perguntando se existe infanticídio no meio dos Yanomami. Sim, existe. Muito preocupante. Entretanto, a gente faz uma análise e fica olhando a questão cultural deles, o porquê que eles fazem tais coisas. Olha ela, aquela ali, por exemplo, olha que bonita. Eu conheci a Hakani na hora que ela nasceu, porque a mãe dela morava na... Eu morava na mesma aldeia que a mãe dela. Então, depois que nós percebemos que ela tinha problemas, nós começamos a conversar com a mãe e com o pai. Mas a família tinha muito medo. E eles estavam sob uma pressão muito grande, porque a tribo considerava que as crianças não tinham alma. Essa questão da não aceitação de gêmeos, ela é muito comum em várias etnias, não só do Brasil, mas do mundo inteiro. Ao detectar que das, em média, de 220 etnias do Brasil, mais ou menos 13 ainda tem essa prática de sacrifício de crianças por várias motivações, várias razões, é que nós achamos necessário que trouxéssemos aqui para o Parlamento esse debate, e esse debate pudesse se traduzir através de um projeto de lei. Mas hoje isso tem mudado, né? As pessoas mais tradicionais ainda são mais resistentes. Os jovens estão começando a pensar um pouco diferente, né? Em vez de matar, possa entregar para alguém para criar essa criança e ver que aquilo não era um animal, não era um bicho, mas era um ser humano, como ela é também. Ele falou assim: a lei brasileira garante que o maior interesse é o interesse da criança. Então isso é um princípio internacional e é um princípio da lei brasileira. E o meu dever é proteger e defender todas as crianças.